A falta de chuva e o tempo seco aumentam os efeitos da poluição sobre a saúde. Em São Paulo, a concentração de poluentes, que normalmente já é alta, piora bem nessa época do ano. E aí vem a temporada dos espirros, ardência nos olhos, dificuldade para respirar e o cansaço. No horizonte, o nascer do sol entrega. O tempo está seco em São Paulo. Já são 35 dias sem chuva. A maior cidade do país sofre os efeitos da seca. Com umidade média do ar abaixo de 30%, a Defesa Civil chegou a decretar estado de atenção. E os moradores da capital já percebem no corpo a mudança do clima. A boca seca. E respirar e a garganta seca, o nariz fica ardendo. A situação piora com o vai e vem de uma frota de mais de 8 milhões de veículos. A altitude também provoca esses efeitos no corpo. Por que que a cidade de São Paulo sofre mais, se for comparada com Goiânia, Cuiabá, Brasília? Porque nós estamos numa altitude maior, tá? E nós temos mais carros. E 50% dos poluentes que são responsáveis é dos veículos automotores. Níveis de umidade do ar abaixo de 60% já são considerados prejudiciais à saúde. Por isso não tem jeito. Em tempo de seca, o corpo pede mais cuidados. A começar pela hidratação. Quem já está acostumado a beber bastante água, o recomendado é, em dias como hoje, ingerir 50% a mais. Exercícios físicos devem ser feitos, mas de olho no relógio. O recomendado é de manhã cedo ou no final do dia. Os olhos e o nariz também devem receber atenção. Então, cuidado é essencial. Hidratação dos olhos, limpeza nasal com soro fisiológico constante, a pessoa se hidratar muito bem. Louise, de 8 anos, tem rinite alérgica desde pequenininha. Quando o ar fica mais seco, as crises aparecem. Meu nariz começa a coçar muito, fica vermelho e até começa a sangrar um pouco. Para aliviar as noites de sono, a mãe apela para o umidificador de ar e toalha molhada na cabeceira da cama. Uma dica infalível para manter a saúde dos pulmões. Aí eu coloco a toalhinha molhada, que na verdade minha mãe que me ensinou isso aqui, né? 20 minutos depois a Louise está dormindo tranquilamente.